Quase caí. Como fico nessa casa? Um sorriso, um choro e um medo. Você vem aqui me acostumado. Isso, bicho! Não, para! Ah, Deus do céu! E aí, galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!